Tô aqui de volta no Entrevezes para fazer mais um vídeo dessa casa linda que eu não me aguento. Cada vez que eu venho, eu quero fazer mais um vídeo para mostrar para vocês todo o passo a passo, todo o processo de transformação dessa obra que tá ficando incrível. Então, vou mostrar mais um pouquinho para vocês de como tá hoje a obra. Espero que vocês gostem. Então, se você gosta de arquitetura, design de interiores, obra, reforma, já deixa o seu like, já se inscreve no canal e depois me conta o que você achou desse vídeo. Se você não viu os outros vídeos dessa casa, depois que você assistir esse, volta para assistir que vale muito a pena. Olha só que delícia! Tiraram o tapume. Agora a gente já consegue enxergar a casa mesmo. Ficou lindo esse revestimento aqui. Oxidado na frente, ainda falta o ripadinho que vem aqui. Toda essa parte onde está preta teve um ripadinho madeirado. A porta de entrada no cortém está maravilhosa. Falta fazer aqui o piso de pedra preta também. E aqui a lateral, que é a entrada de carros, que é por onde a gente está entrando agora. Mas olha que lindo que está o visual dessa casa. Está maravilhoso, né? Esse pândanos também está escandaloso de lindo, muito, muito lindo. Aqui a entrada lateral para a garagem, ó, tá vendo? Então a entrada do dia a dia com os carros ali para baixo. E ali, jardim, a piscina lá para baixo. Olha que lindo que tá. Mas eu vou entrar pela. Vamos começar mostrando para vocês pelo hall de entrada e depois eu mostro lá embaixo. Bom, aqui na entrada, o hall de entrada já está quase pronto, né? A porta bem grandona aqui. Aqui vem um monte de luminária linda, os vidros já estão colocados, chegando plantas lindas. Então, o rodapé, ó, já foi colocado, a pintura geral já está feita também. Aqui o escritório. Tem até algumas peças de luminárias que já chegaram, que estão por aqui. Piso já está colocado, esse aqui é aquela proteção que eu sempre mostro para vocês, que é essa plaquinha, né? Mas aqui é piso de madeira maciça. Ah, tem um pedacinho aqui, deixa eu ver se dá pra vocês verem. Tá muito linda, é uma madeira mais rústica, tá vendo? Tipo, demolição. Muito bonita. Bancadona tá pronta aqui, do escritório, ele tem uma estante linda. Pra cá. Aqui o lavabo e o quarto de hóspedes também. O quarto de hóspedes também é madeira. Tem um closet e um banheiro aqui. Também já tá quase tudo pronto. Olha só, ficando tudo pronto, gostoso. Ar-condicionado já estão colocados, olha. Esse ar-condicionado no teto fica tão mais bonito, né, do que o split. Então, aqui é a sala de home. Também já tá com marcenaria colocada. Agora vai chegar papel de parede, cortina, né, depois que tirar essa parte mais bruta. Falta fazer a lareira aqui. Olha, chegou a pedra da lareira. E aqui a gente vai revestir com a mesma pedra. Olha que linda que é essa pedra. Com um tom de cinza. Olha que maravilhosa. Tá empoeirada, né? Mas é muito linda. Muito, muito bonita. Aqui tudo vem pedra. E o elevador tá protegido porque já tá com vidro. Foi feita uma arte maravilhosa de grafite lá do Gustavo Nenão. Ficou muito bonito, muito elegante. E aqui esse pátio que tem do escritório, também já tá toda a preparação para o jardim vertical ali, pergolado colocado com as luminárias. Para cá, tá faltando agora chegar a escada para poder finalizar aqui, né, a parte da pedra da escada que vai ser preta. E aqui na cozinha, aqui o wine, aqui também vem a adega que ainda não chegou, tem que esperar mais pro finalzinho, né, para colocar a adega aqui. Sala de jantar e aqui a cozinha também. A marcenaria já tá praticamente toda pronta. O fogão vai ali, tem que colocar coifa ali em cima. Delícia cozinhar com esse visual também, né? Vamos combinar que é bem gostoso. E a lavanderia também. Volta, que é lavanderia. Também já tá praticamente tudo pronto: as duas bancadas, dois tanques, tudo protegido, né? Mas eu volto depois com tudo no lugar para vocês verem. Tá ficando tão lindo. Vou subir e depois eu desço. Então aqui falta então colocar o revestimento na escada para lá a suíte master.
uma mini copa por aqui. Tá pronta a marcenaria. E a suíte master também. A parte de marcenaria já tá toda pronta. Aqui é a lareira. Tá linda também. Ficou maravilhoso o acabamento aqui, ó. Que lindo que tá. Aqui vem a televisão. O closet e o banho master. Também já tá quase tudo pronto. Os dois chuveiros ali. E aqui, deixa eu ver se eu consigo acender. Que linda que tá. É com tela tensionada no teto. Gosto muito. Tá tudo protegidinho. Piso protegido, que também é madeira aqui em cima. Vou ter que voltar depois, né? Pra mostrar pra vocês. Mas é gostoso ir acompanhando, né? Quem assistiu os vídeos desde o começo... Ah, aqui dá pra ver a madeira do piso. Olha que linda que é. Ai, eu amo a madeira assim, com esse ar mais rústico. Acho tão elegante. E o visual dessa casa é lindo por todos os lados, né? O elevador aqui protegidinho. Aqui que a gente vê o jardim aqui. E pra cá, o quarto dos dois filhos. Esse lado é o quarto do menino. Também já tá com a iluminação ali feita. Ali no pórtico. Deixa eu ver se eu acho qual que é aqui. Olha que charme que ficou isso. Deixa eu apagar. O banheiro aqui. Aqui o painel da cabeceira. Também tem iluminação aqui pra cima. O banheiro aqui. Olha que linda que é essa pedra. Lindo, né? Enrajado. É igual que vai ser colocado na escada. E os metais desse banheiro são todos pretos. Mas é muito bonita essa pedra. Muito bonito. E o quarto da filha. Ah, esqueci. Ah, olha que legal. Aqui vocês vão ver só um pedacinho. Só pra dar gostinho pra vocês quererem ver depois. Tá vendo ali, ó? É a porta do closet. Eu vou apagar a luz. Tá vendo como é bem transparente, né? A hora que eu apago a luz, parece um espelho. Tá vendo como ele reflete? Porque é um vidro reflecta. Então, quando ele tá iluminado lá dentro, ele fica com transparência. Quando tá escuro lá dentro, ele fica com reflexo. É muito legal. Aqui é o quarto da menina. Ali também é onde vai a cama com a cabeceira. Então, tudo um ripadinho. Também tem iluminação. O closet dela. E pra cá, o banheiro dela, que é com rose gold. Então, terminando de chegar os metais. A bancada aqui com camarim penteadeira. E agora eu vou lá embaixo. Agora imagina, a hora que tiver tudo pronto aqui nesse living, a lareira, as cortinas, papel de parede, as obras de arte. Tão gostoso, né? Eu não sei, eu sou apaixonada por obra, por construção, por ver todo o processo, a gente pensar no projeto, a gente pensar no sonho do cliente e construindo isso, sabe? É muito incrível. Agora, aqui embaixo é onde tem o espaço gourmet. Olha que delícia. Esse aqui é o espaço gourmet. Essas portas correm todas, abrem todas para cá. E ele abre tudo para cá, fica totalmente aberto. E a gente fez, ó, uma paredinha na frente. A porta fica embutida aqui dentro dessa paredinha, que é de drywall. E a mesma coisa desse lado, ó. Acabou de fazer essa paredinha. Quem já viu os outros vídeos viu que aqui antes não tinha essa paredinha aqui. Isso aqui é um acabamento da própria porta, que a hora que recolhe, isso aqui vai lá pro fundão. E a porta entra, as portas, né? São quatro folhas aqui, entram todas aqui e vão lá para trás. Então fica escondido aqui e a mesma coisa ali. Recua tudo, fica escondido ali. E esse espaço gourmet, olha que delícia que tá ficando. Ali a gente sai para garagem, que fica aqui uma portona de correr. Aqui tem um painel ripadinho, dá para ver um pedacinho aqui. Vê uma televisão aqui. E aqui, essa portona de correr é onde fica a garagem, né? Que a garagem entra ali pela lateral. Aqui é o elevador, que tá fechado, protegido. Aqui é o lavabo de baixo, que tem uma pedra azul maravilhosa. Só um pequeno spoiler, olha a coisa mais linda. E aqui também a gente fez com a tela tensionada. Tá protegido, mas olha como vai ficar incrível isso aqui quando tiver tudo pronto.
Fora o papel de parede que a gente escolheu, vai ficar tudo muito lindo. Aqui vai ser a academia, então aqui vem piso vinílico, então vai ser instalado acho que muito em breve. E ali fora, aquele arquiteto da obra. Olá! Oi, arquiteto! Fez todo esse projeto, né? Toda a equipe da Guardini Stancati. E aqui, espaço da piscina, o deck. Aqui vem mais um jardim vertical aqui. Tem para lá, ó, dá para ver ali, vai ter outro jardim vertical. Tá vendo ali onde está preto? Ali vai jardim vertical também. E aqui sobe para ir naquele pátio do escritório e do living que eu mostrei para vocês. Aqui temos um vestiário da área externa. Ali vai ter um espaço de lounge descoberto, né? Um sofazinho que a gente já escolheu, vai ficar muito lindo. E a piscina toda nessa pedra é branquinha e cinza. Olha que linda. É que falta limpar, né? Que eles acabaram de colocar. Estão acabando ali, falta um pedacinho ali para finalizar o revestimento. Olha que lindo que é o visual dessa casa por aqui. Ali ainda tá faltando o ripadinho que vem de madeira ali, o jardim vertical aqui atrás. Está ficando bem bonita, né? Muito bonito, muito bonita. Cada dia que eu venho, a casa tá mais linda, né? Quero saber se vocês também estão gostando. Deixe os comentários aqui embaixo para eu saber se vocês estão curtindo. E eu acho que a próxima vez que eu voltar, daqui um mês e meio, vai estar ainda mais prontinha. Então, deixa eu saber o que vocês estão achando. Muito obrigada e até o próximo.